Toma, vai novinha, toma, vai novinha, no chão rebolando eu dou água. Toma, vai novinha, toma, vai novinha, toma, toma. Who's it been, you? We don't have to scream out to prove it. We could keep it all on acoustic. I'm too both uncomplicated. It's so much better. We don't have to get so theatrical. Cause you know even simple can be wrong. We don't have to get back to it. Botar o repertório mais atualizado do Brasil. Nossa, nossa. Eu vou ver, vou dar uma moral ao Luzia aí, que tá começando aí agora. Bora. Oi. Será que tem coisa que até o homem que é o que bota, não tá conseguindo tocar? Olha aqui. Outra coisa pro cara mexer, não, velho. Bem melhor. Tá no pause, como é que é aqui? Aqui é? Não, peraí. Bora aí. Isso aí. Tá? Bora. Eu acho que tá no pause. Tô batado, foi? Eu só trisquei. Aí galera, tô dando uma carga aí nas baterias, porque tá com tempinho que a gente não carrega. Aí tá deixando ela ficar topada aí pra gente dar uma carga pesada. Bota pra tocar aqui. Essa Indus é que mais tá descarregada, porque passou muito tempo sem ligar, né? A gente botava pra carregar isso de cima e esquecia das duas de baixo. Ei, porra, é isso aqui, ó. Porra! Essas aqui, ó. Aquelas outras, as duas e as duas de lá. Num restaurante chique, vinho chileno, toda cheirosa, fez até penteado, batom vermelho e vestido pelado. Ela passou a noite sorrindo, falou que eu tava lindo, fosse inesquecível e foi nosso.
bounce, get up and scream and shout. Say hey, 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 hey. Show!
que era a primeira vez. Pediu papo devagar, dizendo que nunca fez. Pediu pai devagar, dizendo que nunca fez. Achei que era caô e meti logo a pressão. Só depois que eu fui ver a mancha no meu colchão. E foi só assim, ó. Lapada nela, lapada nela. A tcheca da Camila, o pai que fez a estrela. Lapada. Se eu tivesse parado, desistido no meio do caminho. Quando a chuva escorria na telha e a mesa mais farta era do vizinho. Quantas vezes me lembrou do sonho, das artes, da fumaceira no breu, da playboyzada e dos opalhas queima de pneu. Meu, e pro crime de otário, P5 preto na favela vira empresário. Tudo é que hoje eu posso te dar um abraço mais puro, um carro vestido. E se fosse por quem já falou que o moleque não ia durar, que trocou o revólver no amor, quis cantar rap e não quis estudar. Nessa cara os modelos tomando sol, capô de 4-3 junto com a perola. Tu vale o poder do Miguel? Ela vem por cima toda rebaiada. Ela gosta de droga, ela vem por cima. Do you